Jesus Bizarro! Quem é esse cara? Capeta do céu, rapaz, vai devagar, meu filho! Eita, bomba da pé! Você esqueceu que sou eu aqui, né, velho? Pá, pá, pá! O jogo é seu! Pula! Pula, pula! Sim! Os outros mulheres são meus, salga! Agora sou eu e você, meu gostoso! Isso! Vai se fuder, Porygon. Vai, vai, mata o mob, filho da puta! Que tu não mata o mob, viado! Pega aí a armadura, maravilha, felicidade! Aí fudeu, aí vai ter treta de novo. Ele desce, velho, ele desce! Caralho, esse baú é um baú do caralho! Olha, tu vai ver essa merda! Pula, filho, isso aí, maravilha. Pega o saco de ouro, vai embora, filha. Rapaz, eu vou pegar a arma nenhuma não, deixa essa merda pra lá. Eu tô bem com a minha lança, me acostumei com ela. Tô mestre. Pô, amigo. O cara não pode demorar muito aqui não, senão a água sobe, a água pega o cara. Não, aqui. Que tu sois um bosta? Deixa eu ficar por aqui. Deixa eu só zoeirar o bagulho ali da criança. Eita! Quase pega o pai. O cara quase foi pra cheia, filho. Vai embora, amigo. Opa! Não. Opa, uma caixa já foi. Sobe aí, viado, sobe! Que merda! Como sempre, eu tenho que fazer alguma merda! Caralho, o baú do Satanás, amigo! Filho da puta desse embrião do capeta, é foda, meu irmão! Só pra saber o que é que tá vindo por aqui. Nada que preste. Nada que nos auxilie. Isso é uma maravilha, Megan. Tudo pra foder o jogador, esse jogo tem. Caralho, ele fica mostrando o cu na tela, velho. Isso é um sujo. Em vez de ele ficar namorado, ele fica assim, ó. Olha que bosta. Viado do caralho. Epa, desce, filho. Fudeu, ó, que merda que eu fiz. Eu fiz uma bosta daquelas.